Senhor, a tua mão. Vou adorar, vou exaltar, vou louvar ao Senhor. Entregarei a minha causa em tuas mãos, pois eu verei, Senhor, a tua mão. É adorando que as cadeias são quebradas. É louvando a Deus que o sobrenatural acontece. Vou adorar, vou exaltar, vou louvar ao Senhor. Entregarei a minha causa em tuas mãos, pois eu verei, Senhor. Sobre nós.